São Juan de Marco. Está dentro de cada um, Octavio. Não posso ajudá-lo a encontrá-la. Cala a boca! Você acha que eu não entendo o que está se passando com você, mas eu entendo. Você precisa de mim para uma transfusão, porque seu sangue se transformou em pó e entupiu seu coração. Não é uma reunião de tratamento. Esta é uma reunião decisiva. Temos que saber o que fazer com esse garoto na segunda-feira quando terminar o tratamento de 10 dias. Vamos mantê-lo aqui? Vamos dar alta a ele? Você é Don Juan de Marco. O maior amante que o mundo já conheceu. Eu decidi... Eu tinha lido um livro. Este livro. Decidi me tornar Don Juan.